Galera, o Matheus Silva, beleza? Ele trouxe a dele a 1250 2020 e ela tem um barulhinho que fica no cabeçote esquerdo por conta da corrente de comando. E aí, Matheus, resolveu? Zero bala. Dá a partida aí. E já tá quente o motor, tá? A gente pode ver ali, ó. Aqui não tá marcando a temperatura, não. Aí, ó. Ele tem um pouquitico de nada, mas antes era bem maior, não era? Aí, se você tiver uma 1250 com barulhinho no cabeçote esquerdo, traz pro Motorama. Valeu!